Pare de perder dinheiro nesta safra, faça hedge sobre opções. Hedge, não hedge, né, Maurício Belinello? Isso, João. Hedge, proteção de preços, assim como você protege o seu carro com seguro. Aí você deixa a sua safra livre para ela subir, descer, e você trava o preço, assegure o melhor preço, né, Maurício Belinello? Exatamente isso, João. Só que tem que aprender, né? Por isso, eu e o Maurício, aqui no Tempo e Dinheiro, estamos abrindo a nona turma do curso de introdução ao mercado de commodities para libertar as pessoas, Maurício. É isso mesmo, João. Por isso que a gente está agora aqui com esse número do WhatsApp para você entrar em contato, manda uma mensagem dizendo que quer participar. Vem junto com a gente. Meus 20 anos de mercado vem para te ajudar. Então reserve a sua vaga na nona turma do nosso curso de introdução às commodities. Está aí na sua tela. 019-98907-8047 com o professor Maurício Belinello. Vamos em frente, Maurício? Vamos em frente, João. E viva o Brasil!